Boa noite, Vag Norte! Então, como é, Deus? Não se desconta! Boa noite! Tenta outra vez, Eurico! Boa noite, Vag Norte! Está melhor, está melhor! A Luz Gadolém vai dar entrada com uma marcha de 2002 e eu gosto do Belém, letra e música de Francisco Rugufo. Aí são eles, faça pausa!